va, chama la atención. No ha rushado, no ha rushado para el round. Maxi muerto, arriba de casa muerto. Bomb muerto. Yo tengo A, yo tengo A, maté los 3A. Vienes A, por favor. Pachi muerto. Yo tengo dentro. Dentro clear. Cuidado, sí, subí a Pati, Pati. Plantada en French y Dombi. Proteja. A 7.22, mano. Ahí, cuidado. Mais um carro. Morto. Túnel último. AW, AW! É AW. Vou smocá-lo. O Ben está feito. O Ben está feito já, calma. Já cá para trás, Steven. Temos a bomba. Mano, está lá. Está close ele. Show, show. Oh! Falou janela, para janela, toma. Janela, aí. Ai, estou muito cego, mano, não estou vendo nada. PT tá no palácio. Morri. Ele tá no palácio. Entreguei, velho. Ah, entreguei. Base, base, base. Ó o PT, mano. Beleza. Vai, lindinho. É isso, lindinho! É isso, lindinho! É isso, lindinho! Meu Deus, lindinho! Ah, que beleza, hein, lindinho! Beleza, Lidio. Aula. Exatamente. Opa. Isso aí que eu queria falar. Quantas cestas você conseguiu, Fer? 390. Parabéns, que isso, cara. Eu vi a foto lá, hein? Que, irado, isso, mano. Hein, velho? Foi God, eu chorei. Que chorei, isso, foi God, velho. Foi God. Quantas foi toneladas? God. 4 toneladas ou 3 gaulês, né? Que falaram é. Lá. Cansada, velho. Liga, tomou dois. Liga, não saiu. Faça liga até. Quem liga? Isso, liga até. É isso, jadeira. Tá de 5. O que foi isso, velho? O que tá acontecendo, velho? O cara nem tava na minha tela quando eu morri, velho. Que isso, Lili? Na Austrália a gente é campeão. Que já foi, bora. Velho. Vambora, vambora. Tá. Ele tem um sonho, velho. Cuidado com o Boltz. Olha aqui, olha aqui! Eu vou passar! Passa, passa. Aqui onde? Eu peguei, eu peguei, eu peguei, eu peguei! Ele tava dentro da smoke, o safado, velho. Aí, acabou, velho. Porra, graça! Que beleza, que beleza. Esse não. Ah, você vai me mal, fez? Claro, tá aí no chão aí, mano. Aí, ó, toma aí. Barulho, vou fazer barulho. Eu vou fazer a smokezinha do bomb. Ó, oh? Ó. Oh. É aquele esquema, né? E aí depois a gente vai pra onde? Pega o pixel. Vai pra A, velho. Vem, vem, tem que entrar mano, bem, muita, galera. Muita banguear, muita banguear, velho. Tem muito gente B, velho. Vem cá. Vamos. Nossa, Naki. Nossa, foi minha esse smoke aqui em cima? Nossa, Naki. Caiu o smoke de alguém aqui, BT. A minha tá lá no bombe. Ah, na no bombe, Moscou, BT. Na no Moscou. Você quer ir lá ver? É melhor nem ir, né? Não, não. Certeza. É você tá dameado, mano. Tá no BS. Não tá pro L ou CT, né? Que isso? Que? Ah, não, tá certo isso, não tá certo. Não tá certo. Que ele fez? Tá fudido, mano. Meu Deus. Vou pegar o roxo aqui. Agora Caruso. Tá lá, tá lá. Ligação. Ah, desgraça! É possível que eu não matei, eu tive a chance, velho. Meu CS tá bugado, velho, tá muito lagado. Nossa, né? Vai te comer, hein, Vernão? O cara nem sabia que eu tava aqui, velho. Nossa, meu CS tá zoadaço, velho. Não sei o que tá acontecendo. Eu jogaria um time full gringo, jogaria. Fica a escada, hein? Eu vou bangar uma mesa. Agora não tenho mais escolha, né? Agora.
Agora, antes podia ser só um brasileiro, né? Agora não tem mais. Hip dupla. Quem tá aqui, ó, Leti Pereira, ó. Beleza, peraí, Boltz. Ó, já tem um entrando fundo já. Boa. Eu tô fundo. Quê? Olha lá, mano. Ô, Xuxa. Tá. Lindinho, só segura uma flash na eu mão. Eu tenho um bang do Fallen, se quiser. Pode ser, taca. Taquei. Perfeito. Eu vou meio. Tem domínio MF. Taquei mais um pra garantir. Boa, Gal. Dois meio, dois meio. Tira o cara. Tá, joguei uma granada. Vou fazer smoke do Fallen. Tá. Atrasei eles na smoke. Subiu o campanário, bom. Peguei o Liminha. Tá. Ah, Liminha, no pau. E se você quiser, eu carrego o anel. Eu levo o anel pra você no seu casamento. Junto com a cachorrinha, né? Com o ratão. Posso guiar o ratão. Já pensou? O anel vai estar nas costinhas do ratão, certo, Gal? Eu juro lealdade. Aí é God. A você, viu, Gal? Tá bom? Eu juro lealdade a você, viu, Gal? Pensou que da hora? O style é o caramba. Viadinho que ensinou o code. Lógico que não, pô. Quem aí não daria, né, o anel pro Gal? Que eu. Tá, né, que a gente chegou nesse momento aí importante. Chegamos aí à marca de 25.568, né, velho? Porra, 25.568. A gente tá... Quantas horas de live, velho? 4 horas de live. E aí, ó, eu, em nome da tribo aí, a gente dobra já, ó, acabei de... Deve subir aí o valor, já subiu. Então, mais 25, eu gosto velho. Assim, quando aperta, então, já... ó, eu mandei 25k aí. Ei, preto, em nome nossa, da tribo aí, pra preto, gente já... Né, velho? Preto, poder, né, pra gente poder fortalecer aí o projeto do EdTuber aí, velho. Né, eu sei que vai estar em boas mãos e a gente vai seguindo, né, velho?